Wilson Simonal de Castro, nascido no Rio de Janeiro em 23 de fevereiro de 1938, foi um ícone da música brasileira nas décadas de 60 e 70. Com hits como Balanço Zona Sul e Mamãe Passou Açúcar em Mim, e sua versão popular de País Tropical, de Jorge Benjor, Simonal cativou o Brasil. Contudo, enfrentou desafios profissionais devido a controvérsias com o DOPS. A revista Rolling Stone Brasil o elegeu como o quarto melhor cantor brasileiro de todos os tempos. Infelizmente, partiu em 25 de junho de 1998, com 60 anos. Seu legado musical vive através de seus filhos, Wilson Simoninha e Max de Castro. Agradecemos por se juntar a nós nesta breve homenagem a Simonal.